Nosso romance parece até com aquele homem, aquela mulher que a gente vê toda noite na TV, depois do jornal. A gente se adora, se amar e diz pra ser feliz e se ter o que quer. Se deve viver um romance assim, com um bom final. Se você quer, pode vir curtir comigo a novela das 8. Só não peça beijos que eu tô de olho na tela. Se você quer, pode vir curtir comigo a novela das 8. Não fale comigo que eu me ligo da novela. Nosso romance, paixão demais, amor sem cortes e faz o que faz. Não dá pra viver um romance assim, depois do jornal. A gente se adora, se ama e diz pra ser feliz e se ter o que quer. Se deve viver um romance assim, com um bom final. Se você quer, pode vir curtir comigo a novela das 8. Só não peça beijos que eu tô de olho na tela. Se você quer, pode vir curtir comigo a novela das 8. Não fale comigo que eu me ligo da novela. Xanananaia, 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 xanananaia.